Televisa presenta. Me aposté que podía engañarte fácilmente. No fue fácil, pero un día sucedió. Busqué después mil formas de humillarte. Y es así como confundí mi corazón. Y es que tú no estabas en mis planes, pero te amara para siempre. Pero tú fuiste como un ángel, esta vida me salvó. Entre amor, patrão, a patroa se arriscou tentando salvar o Parnaso. Hã? Ele já saiu, mas ela ainda está lá dentro. Me dê o cobertor. Ah, oh, patrão, o que vai fazer? Procure ajuda, rápido. Patrão, ajudem aqui. Fogo! Estou aqui, meu amor. Estou aqui. Aguente, resista. Resista, meu amor, eu estou aqui. Resista, resista. As cocheiras estão pegando fogo. O patrão e a dona Ana Cristina estão lá dentro. Ah, eu vou pra lá. Certo. Entra na casa de uma vez que ninguém vai te ver. Vamos, gente! Água! Mais água! Água! Ajuda! Vamos, vamos! O que vai acontecer? Vamos, vamos! Água! Água! Nossa, meu Deus. Não. Rápido, senão o fogo vai aumentar outra vez. Vamos! Traz mais um. Ramiro! Vamos, vamos, mais água! Ajudem! Ramiro, excelentíssimo! Ramiro! Pois não, senhora. O Otávio e a Ana Cristina ainda devem estar lá dentro. Sim, estão, senhora. O seu sobrinho foi buscá-la, mas eles não saíram. Vamos logo, gente! Vem, Ramiro! Vamos! Ai, meu Deus, o que vai acontecer? Me ajude, meu Deus! Me ajude, meu Deus, ajude! Ah! O fogo está diminuindo. Calma, gente. Calma, calma. E o Otávio e a Ana Cristina. Os
encontramos! Dá licença, dá licença! Marcelo, vamos, Marcelo, vamos, quem é que não encontram? Nós não encontramos o Otávio e a Ana Cristina! Não, meu Deus! Vamos, não, gente! Não, por favor! Não, por favor. Não, nada aconteça com o Otávio, vamos! Por favor, meu Deus! Ana Cristina, Ana Cristina, meu amor! Meu amor, meu amor, acorda, pelo amor de Deus! Ah, acorda! Oh. Não aconteceu nada a ele. Ele conseguiu sair. Não aconteceu nada com ninguém. Você me salvou. Arriscou a sua vida por mim. Como não arriscaria se amo mais do que a minha vida? Eu pensei que ia perder você. Se acontecesse alguma coisa, eu morreria de sofrimento. Você me ama. Eu te adoro. Mas sou um teimoso, um egoísta, um bobo. Perdoe, por favor. Perdoe por não saber reconhecer o verdadeiro amor. Otávio. Otávio, meu amor. Meu amor. Eu te amo com toda a minha alma. Daria a minha vida por você. Eu nunca vou voltar a duvidar de você. Nunca mais. Eu prometo de todo o meu coração. Vou acabar com as minhas dúvidas para podermos ser felizes. Tá triste, Gabriel? Quem era a mulher que estava aqui? A que pagou os drinks? Sabe que eu não sei? Eu acabei de conhecer. Mas a coroa parecia estar muito interessada. É, eu também notei essa. Só que é muito mais velha do que você. Hã? O que, que isso tem de mais? Uma mulher da idade dela tem muita experiência. Você vai vê-la de novo? Eu nunca conheci uma mulher tão interessante igual ela. Vou aprender muito ao seu lado. Eu tenho certeza. Lá vem o Otávio! Lá vem ele! Meu amor! Otávio, meu amor! Ai, meu amor! Eu estava tão angustiada! Você está bem? Hein? Você está bem, querido? Você está bem? Sim, sim, ah, estou meu bem. Amor! Meu amor! Ana Cristina desmaiou na coxilha quando tentava salvar o Parnaso. Ai, filha, venha, venha, filha. Ana Cristina, como você está? Como se sente? Eu estou bem, dona Josefa. Não se preocupe. Graças a Deus, Otávio entrou para me salvar. Eu estou bem. Moisés, chama o Dr. Ramos, por favor, não, que ele venha agora. Não, eu estou bem, não se preocupem. Foi mais um susto, eu estou bem. Bem, então vamos entrar para você descansar, minha isso, filha. Vamos. Venha, venha. Com cuidado, vamos. Venha. Venha, venha. Venha, vamos. Onde você estava? Te procurei no quarto e não te encontrei. Ah... Ai, meu amor, é que eu não conseguia dormir. Aí eu vim até o jardim para passear um pouquinho e... É isso. Agora é melhor nós descansarmos. Otávio, vá descansar despreocupado que eu me encarrego de tudo. Obrigado, você tá Marcelo. Bem? Tô bem, sim. Tá bom. Obrigado, vamos. Como é que não morreram? Você está bem mesmo? Estou, dona Josefa. Obrigada. Não se preocupe comigo. Mas o que estava fazendo nas cocheiras? Não me disse que ia encontrar alguém? É, mas é que eu não consegui chegar ao meu compromisso porque encontrei José Alfredo no jardim. Hã? Ele estava tão nervoso, queria falar comigo.
E eu não pude me ligar a escutá-lo. Qual é o problema dele? É que... desde que o pai dele morreu, todos estão confusos e tristes. Ah. E, além disso, o José Alfredo soube de uma coisa que o chocou muito. Uma coisa que jamais imaginou. Uma coisa que... Suponho que José Alfredo tenha pedido discrição, então não vou perguntar a você o que ele disse. Eu gosto muito da Maria Madalena e da família dela. Se eu puder ajudar, diga que não deixem de me procurar, sim? Sim, eu vou dizer, dona Josefa. Muito obrigada. Boa noite, Ana Cristina. Boa noite. Bom descanso. Obrigada. Ana Cristina, Ana Cristina, meu amor. Meu amor, acorde, pelo amor de Deus. Ana Cristina. Ana Cristina, meu amor. Ana Cristina. Eu pensei que ia perdê-la. Eu ia morrer de tanto sofrimento. Eu não vou mais duvidar dela. Ela e meu tio Fernando não podiam ser amantes. Não. Não. Não foram amantes. Querido irmão, lamento muito dizer que o seu plano para aproximar o Otávio e Ana Cristina não funcionou. Não se amam. E jamais... se amarão. Otávio. Sim, sou eu. Me dar boa noite e ver como está. Eu estou bem, meu amor. Não se preocupe. Tive tanto medo de te perder. Estamos juntos. E assim vamos ficar a vida toda. Adoro esse teu perfume. Você cheira ao campo. Cheira a flores. Ninguém tem um perfume como o teu. Eu te encontraria de olhos fechados só pelo seu perfume. É inconfundível. Você toda noite. Mas você tem que descansar. Boa noite, meu amor. Vou sonhar com você. Ai, seu Manuel. A única coisa que eu quero é proteger a minha sobrinha. Mas parece que ela não entende, é muito teimosa. Principalmente porque a metida da Macarena fica dando força para ela ser artista. Eu não duvido das boas intenções da Macarena. Ela gosta das duas, da Fernanda e de você. Não, eu também gosto da Macarena. Mas Macarena não sabe de muitas coisas. E se ela soubesse, não daria força para minha sobrinha. Mas de que está falando, Célia? Olha a surpresa, olha o que eu trouxe. Se você gosta, eu gosto. Olha, a nova estação que nós gostamos. Obrigada, Macarena. Você gostou? Dança, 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 dança. Isso, assim, isso mesmo, isso mesmo. Isso, assim. Devagarinho, vai, vai, dança, dança, dança.
Fernanda, como o senhor sabe, é filha de um irmão meu. Que Deus o tenha. O meu irmão morreu numa briga por causa de uma mulher má. Uma vadia sem coração. Uma mulher da rua, uma qualquer. Uma mulher sem moral. E que usava o canto e a dança só para provocar os homens. O coitado do meu irmão não sabe como morreu. Ele morreu porque a defendeu numa briga num cabaré. Mas que loucura! Mataram ele a punhaladas. E quem era essa mulher? Ela era a esposa do meu irmão. A mãe da Fernanda. Entendeu, seu Manuel? Entende agora por que eu não quero que a minha Fernanda se anime com canto e dança? Eu não quero que a minha sobrinha caia na mesma vida que a mãe dela. Eu não quero, seu Manuel. Me ajuda. Dança, dança, dança! Vamos, para baixo. É. Isso, vai. Para cima. Vamos, para frente. Vamos. Mais ainda, assim. Assim, tique-tique. Vamos, tique-tique. Tique-tique. Tique-tique, tique-tique. Ai, faz tempo que eu não dançava tanto. Ai. Amanhã não vou poder mover nenhuma pestana. Oh. Ai, eu não me canso de cantar e dançar. É como se estivesse no sangue, Macarena. Eu adoro. Ah, mas claro, meu amor. Está muito bem. Você tem talento. Acha? Claro. Que prazer ver a senhora por aqui, dona Moreno. Sente-se, por favor. Obrigada. Quero dizer, antes de mais nada, que lamento muito o falecimento do seu marido. Obrigada, senhora Ayala. Agora diga, em que posso ajudar? Olha, estamos aqui pelo assunto do dinheiro depositado em minha conta. Deve ter algum engano e eu vim esclarecer. Vejamos. Vamos ver. Ah, me desculpe, senhora, mas não há nenhum erro. Olha, este é o seu extrato. Não pode ser. De onde saiu esse dinheiro? Eu nunca depositei isso. Desde que eu me casei, nunca tive essa quantia. Não há mistério. Pessoalmente, recebi esse dinheiro com instruções de depositá-lo na sua conta. E quem depositou esse dinheiro? Ou quem deu as instruções, sei lá. Sim, quem? Otávio Villarreal. Otávio Villarreal depositou esse dinheiro. Por que depositou esse dinheiro na conta da mamãe? Por favor, filho. Isso é maneira de falar? Responda. O que pretende? Quais são suas intenções? Meu filho. Já está tudo arranjado, campeão. Ontem à noite eu vi o Ramon e ele me disse que a luta vai ser confirmada. Quando? Amanhã, até já comprei as passagens de ônibus. Tudo bem, Tito. Me dá água. Mais água. Eu vou lutar. Eu vou ganhar. Escuta, por que está bebendo tanta água? Ah, não, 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 não. Não vai me dizer que está de ressaca outra vez, mano. Claro que não. E para de ficar me enchendo. Ah, não se chateie comigo, Gabriel. Você sabe como fica quando bebe. Escuta, se quer mesmo ganhar a luta de amanhã, é melhor você se ligar, mano. Para! Me deixa em paz! Senhora, por favor, sente-se. Não. Isso não é uma visita social. Não viemos aqui para conversar. Respondo o que estamos perguntando, só isso. Meu filho, por favor.
Filho, nós não somos pessoas violentas nem grosseiras. Comporte-se, por favor. Pode falar, Sr. Villarreal. Bem, realmente, eu depositei esse dinheiro em seu nome porque o seu filho, Gabriel, insistiu em me dar. O Gabriel? Sim, senhora. Ele ouviu dizer, não sei onde, que eu estava pagando o tratamento do seu marido e... E ele me disse também que não aceitava esmolas. Eu não entendi. Como eu não quis discutir com ele, preferi ir ao banco depositar esse dinheiro. Afinal de contas, não era meu e eu não encontrei outra maneira de devolver. E por que não disse antes? Vocês estavam passando por um mau momento e eu não quis causar mais problemas. Achei que o depósito no banco seria mais do que o suficiente. Perdão. Perdoem-me se eu provoquei um mal-entendido. Porém, eu não entendo por que essa confusão do Gabriel. Não sei por que ele pensou que eu estava pagando o tratamento do Rodolfo. Uma grande confusão do meu irmão. Porque o senhor é incapaz de sentir compaixão por alguém. José Alfredo, por favor. Deixe, Maria Madalena. O José Alfredo tem razão. Eu sou um homem sem sentimentos e não me compadeço dos demais. Isso não é verdade, Otávio. Desculpe a intromissão, mas é claro que você é um homem de sentimentos. Demonstrou isso ontem à noite, salvando a vida da Ana Cristina. Maciel, e como está a Ana Cristina, bem? Tá bem, sim. E como eu disse, graças ao Otávio. Ele salvou a vida dela, tirando ela do incêndio nas cocheiras. Seu Villarreal, eu sei que não gosta de mim e que nunca poderíamos ser amigos, mas eu agradeço o que fez pela Ana Cristina. Se ela tivesse mal, eu morreria. Você a ama muito? Mais do que minha própria vida. Fiquei muito preocupado com os problemas que a Célia veio me contar. O que foi, padrinho? Olha, eu não posso contar. Não, é uma coisa muito delicada. Mas a coitada da Célia está muito nervosa. Tomara que seus problemas se resolvam logo. Então, vou preparar o jantar. Não se preocupe, padrinho. Eu já preparei. Até pus a mesa. Escute, padrinho, por que não me conta uma história interessante? Dessas que você sabe. Uma história? Que tipo de história? Eu não sei. Alguma coisa com muito mistério, de terror. Uma lenda de fantasmas, múmias. Bem, a história que eu vou contar